E aí meus queridos, desse vídeo na área, mais um vídeo aqui começando para o canal. Estamos aqui na manutenção, o Mano Patrick tá desmontando tudo. Salve. Então a gente tem que fazer uma série de serviços aqui. E uma delas para a gente começar aqui é a retirada do Throttle que é os coletores únicos para cada... Entrada de admissão do motor, que são quatro cilindros, então quatro dutos. Retirada do escapamento para colocar, passar a manta nova. É, também tá agarrada lá atrás, lá também, ó. Lá atrás tem uma flange lá, quase não dá pra ver, enfim. E a gente fabricar. Eu já vi que tem alguns problemas aqui nesse coletor, como prisioneiros, ó. Tá saindo. Fazer um acabamentinho aqui, botar um castelinho de inox e tal. Uma outra coisa, ó. É acabar com isso aqui, ó. Tá vendo? Ó, silicone, ó. Silicone. Não tem problema nenhum, tá? Ser silicone. Só que o problema é que eu acho é que quando você coloca silicone, a tendência de, do jeito que tá aqui fora, você é causar isso para dentro também e causar uma certa restrição. Então, por isso que eu tô, estou preferindo ter que desmontar. E fazer uma junta, faz uma junta no tamanho certinho, sem causar restrição nem nada. Coloca, sai fora o silicone. Aqui a gente também vai ter que fazer um trabalho, mas depois que ele tirar aí o coletor, a gente mostra para vocês. Mas por enquanto o trampo tá sendo esse aí. Show de bola? Ele acabando de retirar aí. A gente mostra um pouquinho mais do coletor para vocês. Ele fora, como é que é o coletor de escapamento aqui? A gente vai mostrar tudo para vocês aí já em breve ó tiramos aqui ó tá na mão do mano já ó, as duas elas são separadas ela tem uma união aqui que faz abrir as duas borboletas né interligadas tem um esqueminha tal e o que eu tava falando era justamente isso aqui ó tô vendo ó? aqui já tem uma certa restrição ó. aqui é pouco tá ó, aqui ó o silicone que veio para dentro aqui tem mais um pouquinho na segunda também ó tem um pouquinho mas essa aqui tá fora mas ela tem um tiquinho aqui e tem um pouquinho aqui ó então isso aqui ó, causa restrição já aqui no carro vou mostrar para vocês ao contrário olha aqui a quantidade ó olha aqui ó tem aqui ó viu ó nada por isso que eu falei ó nada contra de colocar silicone mas eu prefiro nessas ocasiões criar uma junta aqui ó é nos detalhes por isso que a gente vai criar uma junta para cá vamos tentar fazer um desenho tem alguns aqui ó os prisioneiros que eu falei vamos tentar dar uma melhorada nisso aqui e boa e já já a gente termina isso aí uma coisa que eu reparei na nas trocas ó Tô com as duas é que eu não sei se vocês vão conseguir perceber juntamente comigo tá ventando um pouquinho tem um calo ó. não é o problema mas quando você requer um pouco de potência fluxo é bom não ter essas cavinhas aqui e aí a gente tem que estudar se a gente pode estar tá mexendo nisso né que dá para ver que a flange vai até aqui ó e se esse furo ela vir até a, a flange de repente a gente consegue tirar um pouco do material só para ele poder acompanhar a abertura do duto Aqui tem, ó, aqui tem, basicamente todas têm. Aqui tem um pouquinho menos, mas ela tá meio torta. Ó. Aqui tem mais, ó, entendeu? Ó, aqui também tem. Ó. Todas elas têm degrau, relativamente, não é muito problema, mas. Se for para melhorar, né, pode dar uma trabalhadinha. Eu vi esses detalhes e a gente tem que ver também caso de tentar desamassar isso aqui. Ó, tá vendo? Então acabou tomando uma panca de repente caiu no chão. Eu já veio assim, né? Não foi aqui que ocasionou. Tem uma outra aqui ó, também, ó, tá machucada tal para gente tentar deixar mais bacaninha possível que a gente não achou isso aqui para comprar. Então tem. Esses detalhes aí pra gente poder dar uma, uma olhada. E muito silicone, né? É claro! Aí provavelmente a gente vai pintar isso também, né? tentar ver aqui que dá para fazer, apesar que eu acredito que é só dar uma limpeza tal, ele tá meio russo por conta de ele não levar é, verniz, aqui só foi pintado com uma, com uma tinta que deixou meio rugoso tal. Então por conta de não levar verniz, ele acaba ficando é, essa sujeira, né, esse pó, ela engripa aqui na, na tinta e deixa ela com essa cara de, de russo e acaba ficando feio, né? Por mais que tipo a pessoa não quer brilhoso, há a possibilidade de aplicar verniz fosco, existe o verniz Fosco. você aplica o verniz fosco Ele fica mais, quase fica um acetinado Vai, mas ele fica com A coloração fosca e fica parecendo Mais originalzinho, então tem essas uh, Essas coisas pra A gente poder aplicar e a gente, de repente A gente vai fazer isso aqui, mas É isso, agora também tem o lance do escapamento também esse escapamento dele aqui em si é todo de inox. Só que no momento ele não está aparecendo inox, porque ele acabou recebendo uma oxidação aqui e tal. Mas que isso aqui é absolutamente recuperado com a mistura aí que a gente vai fazer. É, de repente pode ser até um vídeo aí que pode ajudar vocês também. Com uma mistura de água e bicarbonato. De repente a gente vai fazer um videozinho falando sobre isso aí. né, A gente comprar o material para mostrar para vocês. Mas tirando essa parte, um coletor bem legal. Você vê que ele é bem diferenciado, existe vários. Coletores para motor AP, você vê que esse aqui ele tem, uh, você vê que ele tem o um 1 e já tem um o 4 lá um pouco mais longo, tem um o 2 e o um 3 aqui vindo na, na, na mesma posição, achei até meio estranho o 4 ter essa diferença, enfim, tem o prisma lá dentro lá, ó. Tem um pequeno prisma lá, junta todo mundo. Infelizmente tem um. A sonda que acabou creio, dando uma atrapalhada aqui no fluxo, né? Você vê que ao olhar aqui você vê que ela tá bem alta. Então ela dá uma atrapalhada no fluxo do cilindro 4, que já é longo e... E a sonda aqui de repente, ela é para ser um pouquinho mais para fora, enfim. Essa rosca aqui, não sei se isso aqui foi feito depois que compraram o escape, né? E tem algumas coisas aqui para se fazer que a gente vai ver, ó. Por exemplo, aqui ele tem um suporte para segurar esses dois caras aqui. Dá para ver que isso aqui é uma solda inox, mas aqui foi feito uma você numa solda de, de aço comum que acaba prejudicando né quando você usa uma vareta de solda que é para aço ele acaba contaminando o inox e ele começa a enferrujar coisa que ele não fazia antes e tem um outro detalhe aqui que a gente pegou aqui também ele é até meio pesadinho mas nem tanto cadê aqui ah é aqui ó a gente encontrou esse trincado aí. A gente comprou a vareta de inox para a gente poder ver se a gente consegue limpar isso aqui e dar os pingos de solda aqui novamente, só para essa peça aqui ela não ficar forçando nem nada. Então, são coisas que a gente pretende estar tá fazendo isso aí depois. Tá, e a limpeza dele por último, né? Porque mesmo a gente fazendo a limpeza, ele vai receber uma manta mesmo assim, então não vai ser muito o problema. Então A gente deve fazer isso aí mais para frente. Estamos aqui na parte de linha de combustível do Voyage. Aqui embaixo já tinha essa placa aqui ó, que o carro já veio com ela, onde colocaram a bomba e filtro. Só que a bomba que estava aqui era uma bomba uh, de carro original, né, uma de GTI, e tinha um filtro original. O que a gente fez foi na atualização aqui de pegar essa chapa, limpamos, colocamos outro suporte, bomba Mercedes. E um filtro lavável por causa da vazão de combustível, que o outro filtro tinha baixa vazão, orifício entrada e saída eram menores e mais um ali que é um parafuso ali ó que não tinha antes que agora é de suporte para segurar toda essa chapa aqui pesada porque esses parafusos aqui é onde ele vai preso que eu não consigo mostrar mas enfim que prende aqui a cinta do tanque ele tava fazendo isso aqui ó né fazendo esse movimento e tava entortando eles para frente até uma hora que iria quebrar então a gente fez todas essas atualizações no final agora eu troquei só o nipple daqui ó que na verdade essa bomba ela vem com esse aqui, ó. Que ela tem uma válvula aqui na ponta que não deixa o combustível voltar. Só que a vazão dela é muito minúscula, muito minúscula. Então normalmente a gente sempre tira e compra um nipple que vai na rosca aqui, acho que é M 12 alguma coisa do tipo, e sai uma para mangueira de 9 mm, que a gente vai ligar essa mangueira aqui na bomba, ou melhor, no filtro, e do filtro ele depois ele vai para a linha de combustível. Então, é isso que estamos fazendo aqui hoje. Estava até dando uma analisada na falta a mangueira daqui. Tava até dando uma analisada de talvez até a mangueira esse suporte ser o contrário, mas não vamos fazer isso agora para a mangueira entrar aqui, ela dava volta lá e a linha de combustível já, sa já saía aqui, enfim. Vamos ver o que, que a gente faz, mas normalmente a gente vai seguir esse padrão aqui. Fica fácil de mexer também com elétrica e tal. Tem que ver onde está elétrica aqui, até para passar e tal. Enfim, na linha de combustível está fazendo isso aí. E vamos aplicar mangueira balflex aqui também na linha aqui, pelo menos já para fazer essa curva aqui, ó. Tá aí, senhores, mangueirinha colocada. Dá para ver até que moralzinha no nas abraçadeiras. Aqui a gente usou mangueira balflex. só que é essa lonada assim, ó. Bonitinho, aí a gente só ligou. Da bomba, Mercedes para a entrada do filtro. ligado assim Como ele tá virado para cima, não dá para mim ver se tá certinho. Ainda falta ligar. Saída do tanque para a entrada da bomba e essa aqui é a saída de combustível que vai para frente do carro, que seria essa mangueira aqui, ó. Que a gente não vai utilizar mais. A gente vai fazer uma outra tubulação que vocês vão acompanhar e a gente vai fazer ela em duas, três partes, porque ela vai ter uma parte que vai ser ligada até um determinado lugar ali e depois vai ter uma outra que vai até lá na frente. Só aí a gente vai mostrar tudo, eu fiz no meu carro. Se vocês já acompanha bastante tempo a galera já sabe qual é o que eu vou utilizar mas a gente vai deixar para os próximos capítulos aí para a gente poder finalizar e depois a gente faz a elétrica a gente só usou uma mangueirinha curta só para manter aqui não vai ter nenhum problema como falei também feita o, o colocado parafuso para isso aqui não descer mais e é isso então acho que finalizamos alguma uma coisinha aí o carro tá no cavalete ó, já levantado justamente esperando para a gente fazer isso e a gente também tem que fazer algumas coisas aqui nos freios também, sangrar freio, trocar fluido de freio e tal. Então as rodas já estão no alto justamente por causa disso. É pra gente ver isso aí, esse esquema aí futuramente. Show de bola! E aqui a gente tirou, né? Porque aqui tava na. Acho que aqui tava na bomba direto. E aqui é pro filtro. A gente vai tirar o, te... o tecalão fora. Aí eu tenho que, ainda tenho que resolver se eu vou usar regulador de pressão dele aqui atrás ou se eu vou deixar lá na frente. Porque ele já estava aqui atrás, né? Tirando as coisas lá do carro. Ele até tem uns furos aqui que daria para fazer alguma coisa. Prender e tal, mas vamos ver. Vamos ver o que, que dá para fazer. Então é isso, senhores. Até o próximo vídeo aí. Quando a gente atualizando vocês aí, tem mais coisa para fazer. Nossa, tem bastante coisa, principalmente freio. Até o próximo vídeo, tamo junto, valeu e aquele abraço.